chegou a hora. E aí, pessoal, aqui quem fala é o Oswaldo Potenza. E ao meu lado para fazer os comentários, o meu amigo Guitardo. Boa tarde a todos. Vamos conferir mais esse amistoso. E os jogadores vão entrando em campo. Cabeça. Sem complicar. Na área. Cabeceou. Um, dois. Bateu na zaga. Olha a finta. Isso. Olha o gol. Oswaldo, eles estão pressionando, mas está faltando caprichar na finalização. Chutou pra fora. De cabeça. Trinta e cinco minutos. Cruzou bem. Tá sem marcação. É isso, então pra quebrar. Cartão amarelo. Posição correta. O goleiro está pedindo atenção da barreira. E ele para com falta. O goleiro está pedindo atenção da barreira. Pega o goleiro. Colocou na área. Tirou. Chutou, defendeu. Apito juiz. Vamos dar uma conferida nos números da partida. 0 a 0. Guitardo, qual a sua leitura do jogo até o momento? Por enquanto a partida promete. Espero que mantenha o ritmo. Sim, concordo. Agora vamos aguardar o segundo tempo. Recomeça o jogo. Que isso, entrou pra quebrar. Chutou.
falta, fim de jogo. Segura que eu quero ver. Cruzou. Impedimento marcado. Partiu pra cima. Afasta o perigo. Foi nada. Boa. Técnico pega mais rapidez. Ele não quer correr riscos. Devolveu. Tá pressionando. Partiu pra cima. Tentou a jogada. Olha o gol. É gol! E lance bonito. Se liga no replay! Olha lá! Tem jogador reserva se aquecendo para entrar. Olha o que ele fez! E na trave! Chegamos aos 40 minutos do segundo tempo. E isso, Oswaldo. Estão mostrando muita competência na hora de chutar. Vai ter substituição. Estão se bananando ali no meio de campo. Vai avançando. Chutou. É lateral. Olha o que ele tentou fazer. Completamente impedido. Pito juiz, fim de jogo. É, venceram com gol salvador. Então, Guitardo, o que você tem a dizer sobre essa partida? Foi uma partida emocionante, hein, Oswaldo? Mandou bem, boa leitura do jogo. Esperamos que você tenha gostado desse jogo e te aguardamos na próxima transmissão. Vamos ficando por aqui. Muito obrigado ao Guitardo pelos comentários. Até a próxima. Valeu você! Inscrevam-se no meu canal no YouTube, Guitardo Songs.